aí galera, começando mais um vídeo pra vocês. A gente vai fazer o bike check aqui da Vikings, né, nova do canal. Podemos começar aqui pelo guidão, um Trust, né, aqui. Até que é bonito o guidão, gostei. O pneu é um V-Rubber 2.0 atrás e na frente. O freio é com manete, né, é a disco também. A pista do freio é da marca Paco. Os dois, né? Os dois, voltando aqui pra cima, os trocadores são da GT Super. Eles não são bons assim, né? Mas é por causa mais do cabo, mas eles são bons ainda. O banco é da WG Sports. O banco é bom, macio. Muito confortável. O pé de vela, nós não sabemos certo, né? Mas nós achamos que é Neco, pé de vela. Bom também. Agora pro pedal. O pedal é também da Neco. De plástico, né? Plástico. Voltando aqui pra cima, a mesinha é da Trust, né? Os câmbios da frente e atrás são Shimano Tornei, né? São bons também. O cubo é da Paco, na frente e atrás. É bom. Na verdade tudo é bom nessa bike. A suspensão é da Veloforce. Ela é boa, só que a gente tem que passar óleo nela para estar mais funcionando, né? Mas é bem boa. As rodas são da VMAX LT DH, da frente e atrás. O quadro dele é da Vikings, né? Que ela é uma Vikings. Verde com branco e preto. Muito bom. Vikings Stuff 25. Bike que eu sempre queria ter, agora não tem. O canote a gente não sabe, daí ele vai ficar pra trás. Esse foi o bike check da nossa Vikings. Gostei muito dela. Também, desculpa o vento, né? O vento tá vindo. Ah, nós esquecemos de uma coisa também no bike check. O nosso incrível pezinho. Ah, é, né? O nosso incrível pezinho que a gente usou pra bike parar. Chamado pé de vela de pedra. Eita porra! Isso, quebra meu bagulho.